campeonato acabou ainda, né? Tem mais uma corrida amanhã. Pedro é um menino muito especial, meu filho muito especial. Não só guiando, mas toda a vida dele. Mas foi bom, não foi da pole, mas a gente conseguiu ter um ritmo bom na classificação, a gente largou de quarto e no final a gente conseguiu abrir do segundo. Conseguiu acertar tudo certinho esse ano. Parabéns, mais aplausos para Pedro Piquet, o campeão absoluto invicto da categoria Fórmula 3 Brasil A, Pedro Piquet. Ele surpreendeu muita gente esse ano, a capacidade de aprender e o que ele andou rápido esse ano. 2015, vamos esperar. Tem que ser, né? Ah, 2015, sabe, ele está decidindo ainda o que ele vai fazer e tal. Mas eu devo correr aqui de novo, sabe, tentar melhorar mais ainda para 2016 fazer alguma coisa lá fora.